Sala de Educação Infantil de IBC enfeitada para o Natal. Pais e alunos aguardam a chegada de Papai Noel. Mãos que doam, que acarinham. Foram essas mãos que fizeram hoje de manhã, mais uma vez, um Natal especial. A festa das crianças do IBC abre a agenda de entregas desse velhinho que, além de muito bem-humorado, é generoso na hora de presentear. Carrinhos, bonecas, jogos, artigos escolares e não para por aí. No ano passado, por exemplo, Valentina ganhou essa cadeira de rodas novinha em folha, que ela espera em breve não usar tanto, depois que ficar craque no andador que acabou de receber do bom velhinho. A gente não tem como expressar o nosso sentimento, é um momento mágico que a gente espera durante o ano todo. Então, assim, eu só tenho a agradecer, né, a estar participando desse momento aqui com vocês e um Feliz Natal para todos. A festa de Natal das crianças do Benjamin Constant abre a agenda de visitas dos voluntários do Instituto de Apoio Social Casa do Papai Noel. A instituição, criada há 41 anos por um grupo de empresários cariocas, é mantida exclusivamente por seus membros. Uma família formada por pessoas de todas as idades, profissões e apenas um objetivo: ajudar a quem precisa. É muito nobre, é muito maneiro fazer isso. Eu me dedico o ano inteiro. Eu participo da casa, das entregas de cesta básica. E isso aqui é como se fosse uma finalização. E é muito gratificante ver o sorriso dessas crianças. E o Papai Noel é maravilhoso, né? Aí eu acredito que o Papai Noel existe. Música.